Estamos de volta com o programa Você é um Sucesso, entrevistando hoje o empresário Nonato Prado, ele que é proprietário de 7 empreendimentos na cidade, dentre eles a marca líder de mercado aqui na cidade, Santarém Importados. Nonato, você é casado com a dona Rosângela, né? Pai do Matheus e da Priscila. Tem mais um aí ou não? Não. Por enquanto só os dois, né? Graças a Deus. Quantos anos de casado, Nonato? Estamos fazendo agora, dia 4 de outubro, 28 anos. 28 anos, é um tempão. Qual o segredo para tanto amor assim? O segredo é amar, né? E o que é amor? O amor é respeito, consideração, honestidade, falar sempre a verdade, nunca mentir e tratar bem, né? Eu acho que o ser humano, ninguém gosta de ser maltratado. Então, um dos fatores fundamental, o diálogo, né, entre o casal. E eu, assim, eu tenho, quando eu casei com a minha esposa, ela tinha 15 anos, né? Eu tinha 19. E a gente começou bem de baixo, né? A gente vivia com meio salário mínimo, né? Trabalhava ali no Magazine Vitória, no canto da Alameda. Até hoje está lá o Magazine. É, no tempo era o Dominguinho, que era o dono. E a gente, como eu vim de uma família muito, muito pobre, minha mãe, meu pai foi embora, eu tinha 7 anos. Então eu tinha que dividir o meu salário com a minha mãe. Então, mesmo casado, mas eu ganhava um salário na época, que um salário mínimo, e aí era metade para nós, para mim viver com a minha esposa, e a metade eu tinha que dar para minha mãe, porque eu ainda tinha alguns irmãos que eram pequenos, né? Mas assim, a gente aprendeu muita coisa, né? Principalmente valorizar a família. Eu acho que isso é fundamental, né? Porque se você não valorizar a família, você pode até crescer, mas não é o crescimento sólido, aquele crescimento sadio, aquilo que te edifica, né? Que te deixa com o pé no chão. Muitas pessoas estão em processo de separação. Acontece muitas separações. O que dizer para essa pessoa que está em separação? Olha, eu acho que vale a pena tentar até as últimas consequências, né? Eu acho que tem um ditado que diz que por causa de um grito você perde uma boiada. Eu tenho acompanhado muitos casamentos que às vezes estão se separando por nada, por uma discussão, por uma forma de vida, na verdade por uma iniciativa própria, às vezes pelo orgulho, às vezes está jogando tudo fora, tudo aquilo que é tão bom, tão agradável, tão perfeito, por vaidade, né? Por discordar de alguma coisa, por não aprender a pedir perdão, não é verdade? Por não aprender a reconhecer os seus erros. Entendeu? Porque a maior virtude do homem é reconhecer os seus erros. É ser capaz de reconhecer quando está errado. Né? E muitos homens e muitos casamentos estão se destruindo porque as pessoas, elas não conseguem olhar para si mesma. Ela olha sempre o erro do outro. Ela fala, ah, se ele for mudar, eu vou mudar. Se ele não mudar, eu não vou mudar. Ou se ela mudar, eu vou mudar. Se eu não... Então, isso dificulta muito porque um fica esperando pelo outro. Chega o ponto que a melhor coisa é separar, né? Então, isso gera... E como consequência, muitos jovens, uma geração de filhos de pais separados. Muitos. A gente tem visto isso. Qual a consequência isso para o jovem? Muito difícil. Eu vivi isso. Eu digo sempre assim, eu estava falando esses dias para uma pessoa, que quando eu casei, apesar da minha esposa ter 15 anos, eu tinha 19, dificuldade financeira, tudo, mas eu casei para viver até o fim. Então eu coloquei como alvo. Né? E eu disse sempre que quando eu aconselho pessoas, o casamento, eu faço cerimônia de casamento, eu falo sempre, você tem que criar colunas na sua família, na sua casa, na sua relação. Colunas para sustentar as dificuldades. É porque a Bíblia diz que vem o vento, né? Vem a tempestade, vem a chuva, né? E fala de duas casas. Uma feita na areia, que é aquela que a Bíblia diz que quando cai, causa um estrondo. Porque imagina quando separa uma família. Não é só os dois que tem problema, é tudo, né? Sogra, sogro, filho, sobrinho, toda uma situação que divide tudo, divide a família. E fora o constrangimento, né?
a dificuldade dos filhos, né, como eu estava falando, eu fui criado sem pai. E é muito humilhante um filho que não tem um pai. É muito humilhante. Na escola, se você olhar, como fazer uma pesquisa, 90% das pessoas, dos jovens que estão usando droga, que estão se embriagando, estão fazendo as coisas erradas, 90% são filhos de pais separados. Interessante isso. É, por quê? Porque você precisa dos dois, entendeu? E tem muitos pais que preferem defender ele ou ela, entendeu? Aí eu não gosto de ti, então... Não vê que tem aí dois filhos, três filhos, um filho, que depende deles dois. Não é verdade? Então, aí o que que acontece? Gera nessa criança um trauma. Eu tive muita dificuldade, entendeu? Deus que me mudou. Eu comecei a buscar em Deus quando eu conhecia Jesus. Aí eu comecei a perceber que Jesus podia me dar esse amor que eu não tive dos meus pais. Esse amor que eu recebi foi o amor de Deus para substituir o amor que eu não tive dos meus pais. A minha carência era muito grande. Entendeu? Aí, quando eu casei, eu comecei a aplicar esse amor de Deus na minha vida para eu poder amar a minha esposa. Para que eu pudesse amar os meus filhos. Aí começou a gerar em mim esse amor, e esse amor começou a mudar os meus pensamentos, as minhas atitudes. Entendeu? Eu comecei a mudar a minha maneira de ser para que eu pudesse fazer com que as engrenagens da minha relação funcionassem. Entendeu? Eu comecei a ver que eu poderia fazer alguém feliz. Mesmo que eu não tinha sido feliz na minha infância, não culpa da minha mãe, mas da separação. Entendeu? Da dificuldade financeira, dos problemas gerados por isso. Né, começar a trabalhar muito cedo, ter responsabilidades, porque com 10 anos eu sustentava a casa da minha mãe. Entendeu? Com 10 anos eu já tinha minhas obrigações. Tinha todo dia, se eu não trouxesse, ninguém ia trazer para comer. Então isso fez com que a gente sofresse muito, aprendesse muito na rua, convivendo na rua. Né, você sabe que não é fácil você vir passar o dia todo na rua convivendo com pessoas que não têm responsabilidade, morar na casa dos outros. Entendeu? Então é como você falou, é uma humilhação mesmo, constante. Né? Inclusive, o empresário Nonato Prado, ele também é pastor ordenado pela Igreja Assembleia de Deus. Esses recentes acontecimentos envolvendo, por exemplo, um pastor do Rio de Janeiro chamado Marcos Pereira, se envolveu em certas situações, está até preso. Como é que o senhor avalia esses fatos, esses fenômenos, que muitas vezes essas críticas para pastor, dizendo que pastor desvia dinheiro, que pastor pega dinheiro do, né, da igreja para fazer uso próprio, como é que o senhor avalia, como é que o senhor... Olha, eu avalio da seguinte forma, a Bíblia diz que é necessário que venha um escândalo, mas é daquele por quem vier. É natural, toda sociedade onde tem um ser humano, isso aí é natural. Agora, isso não quer dizer que a gente tenha que radicalizar isso na vida dos pastores. Porque a gente sabe disso, que existem muitos homens de Deus que fazem um grande trabalho para Deus. Né? Existem os mercenários, mas existem os pastores de verdade, que são homens consagrados, homens cheios do Espírito Santo, pessoas que estão realmente se preocupam com a vida das pessoas. Né? Então, pessoas que estão resgatando pessoas da vida das drogas, da prostituição, do adultério, mudando a vida das pessoas, isso aí é um fato isolado. Isso aí é um erro, vai ser provado, ninguém sabe, né? Isso aí quem vai dizer é a justiça, se ele cometeu ou não, não é verdade? Quem somos nós para julgar? Então, mas a gente sabe que essa questão aí é uma questão isolada. Não quer dizer que a maioria dos pastores ou que... se isso seja uma prática que exista nas igrejas, né? Principalmente a nossa igreja, Assembleia de Deus, igrejas sérias, né? Outras igrejas que existem, a gente sabe que realmente o trabalho é voltado para a salvação de alma, para o crescimento das pessoas, para a vida melhorar das pessoas, e é importante isso aí. Hoje, por exemplo,
o empresário Nonato Prado, ele recebe da igreja para trabalhar ou não? Não, nem um centavo. Eu faço ajudar, né? O que é sucesso para você? Sucesso é estar de bem com a vida, de bem com a família, de bem com Deus, entendeu? E trabalhar honestamente, crescer. O sucesso é conquistado, né? Nonato Prado, eu queria te agradecer por você ter aceitado o nosso convite. Sabemos que a sua agenda é bastante apertada, corrida. Te agradeço por ter vindo no nosso programa. Queria te dar os parabéns por você ser essa pessoa humilde, simples, trabalhadora. E principalmente essa pessoa que tem mostrado para nós santarenos que é possível sim chegar, né, a ter grandes empreendimentos fazendo as coisas certas. E eu queria também lhe dizer que você está aqui porque você é um sucesso. Obrigado, quero agradecer a todos, né, que estão nos assistindo. Com certeza possamos, a nossa palavra possa ajudar em alguma coisa, né, na sua vida. Eu quero dizer àquelas pessoas que querem começar, que acredite, tenha fé, não desista dos seus sonhos, vá em frente, que você vai ser um sucesso. E não saia daí, daqui a pouco a gente volta com uma palavra de sabedoria. Provérbios, capítulo 2, versículo 12 e 13. A sabedoria o livrará do caminho dos maus, dos homens de palavras perversas, que abandonam os caminhos corretos para andarem por caminhos de escuridão. Uma boa noite e uma semana de sucesso para você.